pessoas, quando eles são ensinados, eles vêm tirar a mão dos focoeiros, que são as pessoas que os treinam. A Pedrinha aprendeu a fazer isto. O que é que ela aprendeu? O mal não vai, não. Fascínio por falcões, acho uma ave maravilhosa, lindíssima, super mágica e, portanto, fiquei muitíssimo, muito, muito contente com o convite. Claro que havia esse desafio de ser, de ter que criar uma história diferente de todas as muitas outras já publicadas, portanto, tive de facto esse desafio na minha vida, mas acho que fiquei muito contente, fiz uma coisa, uma história que eu queria que fosse muito mágica, muito imaginativa, que apelasse a todas as crianças, que apelasse ao seu lado mais criativo, mais original, e acho que como digo, os desenhos da Helena são, acho que apanharam muito bem o lado mais sombrio, mais e também mais luminoso da vida dos falcões, e portanto acho que resultou muito bem, o livro ficou lindíssimo. E espero que goste. Excelente surpresa. Fiquei muito comovida de receber o convite, porque a história é muito bonita, muito mágica. E, portanto, poder fazer um livro aqui em Salvaterra com animais, com falcões, na falcaria, nesta altura da vida, numa história tão mágica, foi uma delícia. É sempre um desafio quando nós pegamos num texto que já vem com uma imagem visual e criativa do autor e transpô-lo para, neste caso, para aguarelas, que quis fazer uma coisa muito orgânica, mas eu tentei cruzar muito o meu mundo com o mundo da Catarina, trazer as paisagens aqui de Salvaterra, recolher um bocadinho aquilo que é o mundo das crianças e o mundo dos falcões, tentar cruzar aqui as coisas, e portanto eu acho que com alguma imaginação e com algum cuidado foi um trabalho até fácil de se fazer.